Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos lá a mais três cartas por semana, para a semana. Vamos hoje com o Sacred Traveler. Esse oráculo parece que antes para mim era tão difícil de embaralhar, ele meio não fluía e agora tá uma manteiguinha. Se é a sua primeira vez no canal, não esqueça de ver a nossa apresentação. Fica aí na descrição do vídeo. Às sextas-feiras a gente está tendo leitura também de três cartas, mas daí para as conexões de alma, alma gêmea, chama gêmea. Não esqueça de deixar seu like, compartilhar com quem você achar que pode ser válido. Se você quiser participar do programa de membros, fica aí na página inicial. Valorzinho bacana aí, ajuda o canal e você ainda tem uma leitura exclusiva toda terça-feira. Então, vamos lá, pessoal. Três cartas, mas a gente sempre olha o corte, né? Eu tava meio aqui, me veio aquela música High and Dry do Radiohead. Tem uma versão do Jamie Cullum também, mas a que veio foi a do Radiohead. Então, curador místico, uma energia de cura flui através de você. Território desconhecido, você está exatamente onde você precisa estar. Agora me vem Don't You Worry, Child. Paixão e prazer, saboreia a vida. Jornada incrível, desconhecida, aprecia a jornada. Agora me vem aquela Don't Stop Believing, do Journey. Tá torto aqui, como é que tá? Eu e o celular, meu celular é muito pesado. O suporte aqui, ele não fica no centro por causa das teclas do telefone, e aí eu tenho que ir administrando. Então vamos lá, minha gente querida. O que que eu vejo aqui? A gente continua aí nas energias lunares, tá? Essa leitura. Hoje é dia 29, vai dia 5 de julho. A gente já vai estar para entrar aí numa lua nova, né? Não sei bem se ainda vai estar minguante ou já vai estar na nova. Mas eu vejo que é como se os eclipses tivessem feito um detox aí, levantado. Gente, o povo surtou aí na semana passada aí de 21 de junho, tava todo mundo surtadaço, assim, trabalho, amor, tava meio generalizado. Eu vejo que subiram coisas para serem curadas, principalmente coisas do feminino, tá? Aqui as árvores, elas estão secas, sem nenhuma folha, né? E eu postei na comunidade do YouTube um texto chamado A Montanha, que o pessoal lá quebrou a cabeça lá para entender. Eu coloquei lá uma explicação, embora não tenha explicação, né? Pelo menos para mim os textos são sempre para cada um refletir, mas aqui não tem nenhuma folha. E lá no texto falava sobre o menino ter que esperar não ter mais nenhuma folha na árvore. Aqui não tem mais nenhuma folha, então... Eu vejo que é como se você realmente tivesse se desprovido das folhas velhas, do que estava obsoleto, antigo. E agora você tá ali sem sombra nenhuma, porque as folhas fazem sombra. Você tá ali sem sombra nenhuma para a sua luz poder emanar, tá? Ontem eu fiz uma tiragem para uma moça, não sei se ela vai estar assistindo. Bianca, se você estiver assistindo. Saiu a pedra opala e hoje eu estava lendo sobre o raio opalino. E aqui ela tá bem nessa cor, né? Opalina. Se isso chamar a atenção de alguém, pesquise aí no tio Google raio opalino. Eu vejo que é uma energia de cura realmente
que vem até nós e que quem trabalha com cura pode ser que passe a desenvolver essa energia nos trabalhos que realiza. Só vocês não fiquem muito traumatizados com as luzes e as sombras que fazem aqui. Tô passando a mão na cortina agora. Vocês começam a ver, às vezes, um monte de coisa aí nos vídeos. Cuidado pra não ver coisa que não existe, tá? E às vezes você vê algo que é só importante pra você ver. Mas não fiquem com medo do que viram. Ai, viu um rosto, viu sombra, viu? É, né? Deixa fluir o que vocês estão enxergando nos vídeos, tá? Eu vejo que aqui vem uma energia de cura muito, muito, muito sábia, tá? E aí você vai passar do mais rigoroso e profundo inverno, se sentindo lá num território desconhecido, para um lindo e maravilhoso verão. Tô falando de questões internas, tá? Do frio, da neve, pro fogo, pro calor, da ausência de luz, pra... Me vem o termo sol da meia-noite. Tem uma música do Flávio Venturini, né? Noites com Sol. Você vem pra essa Noites com Sol e olha isso aqui, ó. Aqui tem uma coruja e aqui tem uma coruja voando, tá? Parece a mesma coruja. Eu vejo que aqui tem uma mulher, aqui tem um homem. Gente, parece a mesma mulher. Parece a mesma mulher. É a mesma mulher. Eu sinto aqui, embora a gente esteja falando de energias da semana, a gente pode estar falando de um casal, independente que se for homossexual, tá, pessoal? Mas de energia Yang e Yin. Que tem uma cura que reverbera nesse masculino, nesse feminino, tá? Eu vejo que principalmente o homem pode ter atravessado um longo e tenebroso inverno. Mas, de novo, eu lembro de uma cena de Game of Thrones. Do fim, do último capítulo, inclusive, eu não vou dar spoiler. Mas tem um momento lá que tem alguém andando lá na neve. E começa a brotar um matinho, um verdinho, onde só tem neve. E aqui, esse passarinho, ele tá... Agora me vem a anunciação, a voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Aqui o frutinho, né? Então, eu vejo que, assim, o inverno, ele acabou. Ele acabou. É como se as folhas não tivessem caído antes. É legal vocês verem o texto A Montanha. Eu vou deixar na descrição do vídeo ou nos comentários. As folhas ficaram na árvore porque elas precisavam segurar a neve para você não sofrer uma enxurrada de neve em cima de você. E isso também não podia derreter de uma vez só para você não ficar alagado. Agora vi alagados do Paralamas. Foi o tempo de ir derretendo tranquila e sossegadamente, sabe? E agora realmente vem se aproximando, talvez na lua cheia, tá? Eu sinto aqui assim, algumas pessoas lua cheia, algumas pessoas primavera, algumas pessoas verão. Isso você adequa ao lugar do mundo que você tá assistindo, pessoal que tá no hemisfério norte já está no verão. Mas tem uma comemoração, tem uma alegria. Meu pai do céu. Ó, aqui na carroça cigana, tá? Tem um 2, tem um S, tem um J, tem um F. E, logicamente, até um R, né? De um lado faz
Ah, é um L, LS, JFR. Numa portinha, L, J, ou pode ser I também, F. E do outro, SR. É como se. Não sei. Como se a carroça passasse a ser de duas pessoas, sabe? Tem um livro bem curtinho, bem fininho, que chama Monólogo de Amor das Almas Gêmeas Ciganas. E aqui é um casal cigano, né? Ela dançando, ele tocando um violino. Eu vou deixar o nome desse livro, tem na Amazon. É, para quem se identifica com cultura cigana e com questões de alma gêmea, é muito bonito essa história, tá? E fala de um casamento cigano, essa história, né? Então eu vejo que aqui é como se tivesse um casamento do masculino e do feminino. Esse masculino pode trabalhar com música, pode tocar, tá? Só que a grande sacada dessa semana, o tamanho que tá ficando essa leitura. A sacada dessa semana é que você vai começar a perceber, você vai começar a ficar tranquilo com a sua jornada. Por mais que você ainda não tenha visto isso ainda manifestado, talvez no concreto, no real, no físico, você vai perceber o quanto que você olhou essa jornada de maneira errada. Porque aqui a raposinha tá vesga, né? É, o quanto você não via as coisas com clareza, tá? E agora eu sinto que a bússola, ela já tá no fim da jornada. Eu sinto que você saiu daqui e foi ascensionando, sabe? Você não corta mais as árvores. Aqui tem um toco de árvore. Talvez você tenha ficado um tempo tentando cortar as árvores para elas não terem folhas. E agora você chega a essa conclusão que não, que as árvores ficaram com as folhas o tempo que tiveram que ficar, porque era preciso, porque era importante. E eu vejo que se a gente estiver falando de almas e chamas gêmeas, pode ser que principalmente o feminino. É como se já tivesse chegado no destino, tá? Já tá lá com a fogueira pronta. Agora me vem lenha do Zé Cavaleiro. Já tá lá um pouco mais fluida. E essa pessoa tá para chegar, tá? Depois de um longo e tenebroso inverno. Eu vejo principalmente energia de cura da deusa, do feminino aqui, ajudando esse masculino. Provavelmente esse masculino conseguindo integrar, além da sabedoria do seu masculino, forças do feminino na sua jornada, principalmente relacionadas à chama violeta e à chama rosa, tá? Agora me vem Beautiful Day do U2. Eu vou colocar a versão de Beautiful Day do U2, da Joshua Tree, que é uma das imagens mais lindas que eu vi na minha vida. Beautiful Day sempre é muito emocionante. Num show do U2, na Joshua Tree, a árvore ela fica na cor de todos os arcanjos. Eu até pensei em disponibilizar no YouTube a gravação que eu tenho. Não a que eu tenho, a que minha irmã gravou, porque eu vejo o show, eu não gravo. Eu tiro uma foto ou outra, eu não. Eu mal pego no telefone durante o show, mas tem muito grito, tem muito grito meu. Então, não, eu vou ver se eu acho uma, mesmo que não tenha a tradução. E eu vejo que o coração, que diz que o coração é uma flor que brota num chão rochoso. Brotou e tá grande a rosa. Certo, pessoal? Um beijo a todos e boa semana.